Oi, boa tarde. Tudo bom? Essa loja de música pra quem gosta. Dia chuvoso, vamos lá. Aqui é o viaduto Santa Efigênia. Para lá vai em direção a Santa Efigênia, a Rua dos Eletrônicos. Olha o tanto de gente que passa. E olha que é um dia chuvoso, hein? Infelizmente está chovendo muito. Lá embaixo a avenida. Cara fazendo, diz ele tá fazendo show, né? Pra viajar, né? E ali o Vale do Anhangabaú. Chegar lá embaixo do túnel. Thank you.
Olha a capa de chuva, olha a capa. Aqui é a entrada para o metrô São Bento. Seria muito forte. Aqui a gente está no Largo São Bento. Aqui tem quem queira usar algumas bike paga. Olha que imagem bonita.